Caroço já tá à espera de uma bananinha aqui, gente. Ele come até verde. Bom dia para vocês, bom dia, boa tarde, boa noite. Começando mais um vlog aqui nesse canal. Com a graça de Deus. Aqui, caroço. Ei, que bocão é esse, hein? O restante eu vou jogar no chão. Tá? Gente, para fazer a nossa polenta saborosa, eu coloquei aqui um pouco de banha, tá? E vou colocar aqui um dente de alho. Esse era grande. Vou esperar fritar o alho para mim colocar água, tá, gente? Sim, colocar água porque vamos esperar ferver para depois colocar o fubá, tá? Já fritou, gente, o alho, ó. Não vou deixar dourar mais que senão queima, né? Vou colocar a água. Vou deixar na tela para vocês a quantidade de água certinha, porque de repente eu vou precisar adicionar mais água, tá? Aqui eu coloquei 800 ml, mas depois eu vou deixar na tela certinho quanto eu adicionei a mais, se precisar. Eu coloquei aqui, gente, uma xícara e meia de fubá. Eu usei esse canequinho, só que eu achei que estava filmando, mas não estava, tá? Por isso não mostrei medindo, gente. Vou colocar aqui água, tá? Fria. Essa medida minha, gente, essa medida é 250 ml, tá? Vamos ver se eu vou colocar tudo. Pode colocar uma xícara, sem medo, tá? De água. E agora eu vou desembolar. Tem gente que já joga o fubá lá seco na água quente, mas eu não tenho essa prática. Só o mineiro da gema mesmo. Eu sou filha, né, gente? Mineiro entende fazer uma polenta muito saborosa. Eu aprendi com a minha sogra fazer essa polenta temperada, porque geralmente aquela polenta tradicional mineira, né? Não leva alho, gente. Mas hoje em dia o pessoal tá incrementando, né? Pra ficar mais saborosa. Tá pronto, gente. Agora eu posso esperar a água ferver e depois ir com esse ingrediente. Gente, e agora já ferveu, vou jogar o meu fubá, tá? E vou mexer. Aí você pensa assim, se embolar, o que que eu faço? Não se preocupa, gente. Ela vai desembolar, tá? Ainda mais com a minha diquinha aqui. Aliás, eu já dei essa dica aí em um shorts, né? Pra você poder usar o fuezinho da batedeira ou um outro fuê mesmo de fazer bolo que você tem aí separadamente. Porque a polenta ela precisa ser batida, gente, para ela ficar gostosa. Tá? Agora eu vou pegar o fuê. E eu vou desembolar, vou baixar o fogo. Vou até passar aqui pro outro fogo, que é mais baixo. E agora eu vou desembolar esses carocinhos que ficou. Provavelmente eu vou colocar mais uma meia xícara de água, tá, gente? Quente. Não gosto de colocar água fria porque se você colocar o fubá na água fria, pode acontecer de você deixar ela até 40 minutos no fogo e ela ainda ficar crua. Sim, a polenta ela foi feita pra gente poder colocar o fubá na água quente, gente.
E como eu disse, vou colocar mais meia xícara de água quente. Eu medi aqui para ficar certinho para vocês verem, tá? E agora eu vou dar mais uma mexida boa aqui, viu, gente? O meu fuezinho já desembolou os caroços que tinha nela, tá? Então agora eu vou dar uma batida. Aí eu tampo e deixo cozinhar. Eu deixo aqui pelo menos 30 minutos. Aí de vez em quando eu venho cá, tá? Dou uma mexidinha. Você pode esperar até uns 5 minutos. Vem cá, dá aquela bela batida. Pá, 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 pá. A batida aqui, gente, ela é importantíssima para a polenta dar sabor. Aí você vai me dizer, será que é verdade? Ô, gente, não tenha dúvida disso, não. Sua polenta precisa disso aqui, ó. Ficar cremosa, ó. Se ela não ficar assim, ó, cremosa, ela tá crua. Se ela cair os pedaços sem ficar assim, ó, com liga, ó, ela tá crua. E um dos segredos é esse, tá? Não fica puxando aqui nas beiradas o que tá cru lá, não, tá? Só vai aqui no meio. Bate. E bate, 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 bate. Aí você dá um descanso, tá? Eita, que eu já ia esquecendo do sal, hein, gente? Já ia me esquecendo. Eu não soco assim o alho com sal. Só aquele tiquinho mesmo pra não deslizar no pilão. Eu não gosto de queimar o sal, né? Na gordura. Faz muito mal para os rins. Viu, gente? Você faz assim, ó. Assim é que ela bate bom, ó. Ó, liga, ó. Ó. Ô, maravilha. E agora eu já vou virar ela lá, gente. Já passou uns 30 minutinhos. Gente, ó, isso aqui indica, ó, que ela cozinhou bem, ó. Que eu vou ter que deixar minha panela de molho para poder soltar isso aqui. E rendeu até bastante, né? Olha aí. Eu não desperdiço isso aqui, tá, gente? Vai para as minhas galinhas. Mas a gente também gosta de rapar, né? Esse fundinho aqui, ele solta. E olha aí que beleza. Maravilha, não tá? Gente, não tem problema ela ficar dura assim. Eu gosto bastante dela dura. Quer ver quando você tem um caldinho pra jogar em cima da comida? Que hoje aqui eu não tenho esse caldinho. Mas ela fica assim, muito, uma textura muito boa, sabe? É uma delícia. Não só por causa do tempero, mas por causa do carinho de fazer, né? Como diz, capricho dá trabalho, né, gente? Mas eu gosto de fazer a polenta assim, nesse capricho.
Joaquim vai cortar um cacho de banana, gente. Corta ali embaixo, ó, no tronco, na frente do cacho. Aí, opa, aí agora ele vem, segura. Madeira. Madeira não, banana, né? Fala um oi aí, meu bem. Boa tarde, eu tô cortando cacho de banana. Agora esse tronco aqui não presta mais, gente. Esse tronco aqui, ó, ele é descartado. Só dá um cacho, aí você tem que descartar, né, o tronco, né? O pé. Mas aí vai formando novas mudas em volta. Ó, pessoal, na oportunidade desse vlog, eu quero aproveitar para mostrar para vocês as rosas do deserto que eu ganhei, que eu mostrei no vlog que eu tinha ganhado, né? Que eu falei que eu ia mostrar a plantação delas, né? Elas já plantadas, melhor dizendo. Aqui era aquela grandona que eu podei, porque eu achei que ela precisava, mas acho que não foi bom, porque até agora ela não soltou broto, né, gente? Época certa é a partir do de maio, mais de um julho ou agosto para poda. Eu podei antes. E essa é a outra que eu vou podar só em maio. E essa também pretendo podar só em maio. Então estão aí as três, tá vendo? Essa aqui é a bitela, ó. Tamanho do caldex. Foi na cruz, foi na cruz. Foi na cruz onde um dia eu vi meu pecado cair.